vai organizou a bem o contrato para estar com o local lá, vai estar a boa que a fabricação aqui de fatoria o documento moduano foi fana o vídeo foi só uma puna o fogão o mau fana me matou o seu de fogão e a mo meriano inicial me homa prova foi fana o tafá foi tapanima a fefine e tapohiva tapato matou no meu vídeo me deu apa kita ini, kita kuda tu kuda pehua mau semata mai, mau panga meitanga, boleh tahan, o sion tahau, o aku kiai ku solah, o sawat, soan, tama, anak muhu, si hoi, tevita, kansi, anak bawatia, penuhia tak, paulin, manasa. O tratado de Montuani, o Mansisi Taha, o Fakahau, o Keilama e o Peito. Oi, aí, Kaina, olha a família, que não Taha, uma guaca, uma família, família, fora do Apeiro. O Fakahau, o Taki, o Tau, a Taha, o Tau. Oi, aí, ele te faz a loa, que tu guarda, te faz a nau, o Tugu e vai ver na Mugaco, malo. Thank you.